subir aqui no meu camarada. 1140 metros de altura. A gente aqui hoje não deu pra voar, ventaca no Monjolo, mas a gente tá tendo uma aula aqui e sofrendo nesse visual. Aí, sobreiro, fazendas à noite. É, pessoal de Vitória, a gente sofre nisso aqui, ó. Itaguaçu, Tarana, muito bacana. Monjolo, do jeito que vier, é festa. E ainda a graça da festa lá, ó. Cinco portões, a menina dos olhos. Venham brincar no Monjolo, galera. Que dia aqui maravilhoso, apesar de não ter. Normalmente nós fazemos um voo vindo desse paredão aqui, que é do Alto Laje, onde é só visual. Normalmente a gente sai dessa porta de pedra, vem apoiado nesse paredão todo, que nós estamos a 1100 nível mar. Fazemos a transição aqui, a região toda. Olha que forma bacana de se termalizar. Marja, nosso cinegrafista, aventureiro, esse dia bacana. You are the peace that calms my troubled sea. When the cares of this world darken my day, you are the light that shines and shows me the way. Oh, the beauty of your majesty. On the cross you showed your love for me. Beautiful Lord, awesome and mighty, I'm captured by this love I see. Beautiful Lord, mercy brings me to my knees. It's your mercy that has made me free. Beautiful Lord. That I seek, and when my weakness is all I can give, your gentle spirit gives me strength again. Oh, the beauty of your majesty. On the cross you showed your love for. Love.